Fala geral do YouTube, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, pessoal, vou mostrar pra vocês que o meu PS3 ele apresentou um problema no cooler e tá fazendo um barulho estranho. Aqui, vou mostrar pra vocês, vou encaixar aqui, ó. Aqui acendeu a luzinha. Ó, ver se dá pra ver a luz acesa. Ó, vou apertar. Vou tirar aqui. Ele tá fazendo esse barulho aí que vocês ouviram. Pessoal, eu comprei aqui um jogo com um cooler novo para poder testar aqui. Pessoal, eu já testei dois coolers. Eu testei dois coolers já nesse PS3 aqui. E um apresentou um problema parado. Ele parou do nada. E o outro ficou fazendo esse barulho que vocês ouviram aí. Eu vou agora tentar trocar o cooler por esse outro cooler aqui e ver se resolve o problema. Mas já troquei por dois e não resolveu. Um morreu e estava superaquecendo e estava parando o videogame. E esse agora ficou fazendo barulho. Agora eu vou trocar por um outro que eu comprei, sobressalente, para poder ver se eu resolvo esse problema aí. Eu vou trocar aqui e daqui a pouco eu volto com vocês aqui. Vou mostrar até pra vocês, ver se eu mostro ele desmontado aqui pra vocês verem que eu tô trocando mesmo até daqui a pouco. Vocês vão notar aqui, pessoal, que ele tá girando normalmente. Eu vou ligar aqui de novo para vocês darem uma olhada aqui, por dentro. Vai tá com fio já aqui já. Vou ligar aqui de novo. Olha o barulho que ele tá fazendo. Tá desmontado aqui, pessoal. O que eu vou fazer aqui? Eu vou trocar o cooler dela agora. Botar o cooler dessa outra aqui, ó. Essa outra aqui. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Se vai melhorar aquele barulho ou não. Vou trocar aqui. Tá montado aqui. Eu vou terminar de finalizar aqui a montagem aqui e já volto com vocês. Eu já troquei já o cooler, ficou certinho. Vamos ver agora como ele vai ficar. Aqui ele aqui para vocês verem. Ó, acendeu a luzinha, botei a tomada. Vou apertar aqui, ó. Ele tava fazendo um barulho de turbina, hein? Eu já tinha trocado dois coolers já e não tinha dado resultado. Agora vamos. Ó, pessoal, sem nenhum barulho, não tá tripidando, não tá acontecendo nada, pessoal. Só rodando perfeitamente. Agora o que eu vou fazer? Eu vou montar ele aqui, pessoal, para ver se ele tá fazendo algum barulho com ele montado. Aí, pessoal, tá montado aqui, do jeito que tava inicialmente. Tem alguns parafusos aqui. Vou ligar aqui, ó, a tomada. Acendeu aqui a luz aqui. Vamos ligar. Ó, pessoal, sereninho. Sereninho. Não dá nem pra escutar barulho direito. Ó, tá ligado. E é isso aí, pessoal. Tá o videogame aí novo de novo. Quando vocês estiverem com problema, tenta comprar um cooler bom, que ele vai funcionar. Vai voltar de novo, tá aí, ó. Videogame sereno, trabalhando bem, não tá esquentando. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até o final. Falou, fui!